Está começando mais um Cantinho aqui no Fênix Down. Eu sou o Diego, estou recebendo hoje o pessoal do Compare Games. Estou aqui com o Roberto, seja bem-vindo, Roberto. Valeu aí, galera. Tudo bem? E também o Edu, seja bem-vindo, Edu. Opa, brigadão aí pela oportunidade. Ah, eu que agradeço que vocês aceitaram o convite. Que isso, você acha que a gente ia negar, meu? A gente quer aparecer, cara. Onde der pra gente aparecer, a gente tá aparecendo, cara. É, até meu em Deus. Festa de criança a gente vai pra divulgar o nosso trabalho, cara. Revista Caras, tamo aí. Começando então, temos Prototype 2, a continuação da saga do Alex Mercer, né? Na mesma Nova York do primeiro jogo, só que agora completamente devastada pelo vírus. E na nova trama, o soldado James Heller, que estava no Iraque durante os acontecimentos do primeiro jogo, volta a Nova York e descobre que perdeu sua família e ao tentar se vingar em uma tentativa de suicídio, eu não sei que de vingança é essa, mas onde ele tentou levar alguns mutantes junto com ele, ele acaba sendo salvo pelo protagonista Alex Mercer, né? E acaba ganhando os poderes do personagem. O grande plot twist dessa trama é que em vez do James agradecer o Alex por ter salvo ele, ele o culpa por ter virado um mutante e se tornando o grande vilão da história. Vocês jogaram o primeiro Prototype? Edu, quais suas expectativas pra esse novo jogo aí? Então, eu não joguei o primeiro Prototype e, sinceramente, eu nunca busquei muitas informações do jogo. Eu olhei os trailers do Prototype 2, o que eu percebi é que pelo menos nos trailers que eu assisti o gameplay tá em versão pré-alpha ainda, o que fica um pouco difícil de julgar, né? Eu vi uma entrevista rápida de um dos desenvolvedores que ele falou que vai ter uma parte do jogo estilo sandbox, que pra quem não sabe seria algo estilo GTA, né? É, eu achei primeiro, isso na verdade, o primeiro prototype ele já era meio sandbox, né? Pelo menos pelo que eu senti, eu joguei muito pouco. Eu não lembro onde que eu joguei, mas eu joguei, sei lá, por cerca de 15 ou 20 minutos e ele me pareceu ser sandbox, né? Não sei se... Eu, assim, eu considero ele mais um open world, né? Porque o sandbox ele te dá mais liberdade com o GTA, que você pode, tipo, no restaurante, assistir televisão, qualquer coisa do tipo. Ele mais é mundo aberto do que um sandbox. É, um mundo aberto com missões, né? Na verdade. Isso, exatamente. Entendi. Olha, eu não sou grande fã de jogo de alienígena, essas coisas, mas me pareceu que eles estão com uma equipe legal pra desenvolver o jogo, os gráficos da parte dos trailers estão bem legais, de gameplay não estão tão legais ainda, mas como é que você vai julgar um jogo que tá em pré-alpha? Não dá, né? Eu achei interessante, sinceramente, assim, como uma pessoa que não é tão fã do estilo de jogo. Certo, e você, Roberto? Olha, cara, eu vou ser bem sincero, o primeiro prototype, eu joguei muito pouco até pra poder dar um parecer a respeito do jogo, mas o que eu escutei muita gente falar é que ele era bastante repetitivo. Então, assim, o que que eu acho em relação ao Prototype 2, cara? Primeiro que eu acho que eles precisam mexer nessa mecânica de open world, de sandbox, que eu acho que é uma coisa que já tá muito... Como que eu posso falar, cara? Saturada. Já tá muito saturado. Eu acho que tá na hora de começar a reinventar. Eu acho que, meu, Batman agora já tá vindo como open world. Uhum. É, tem uma série de jogos aí que a gente conhece que tenta copiar essa fórmula da Rockstar de fazer mundo aberto e coisas de milhões de possibilidades. Então, assim... A proposta do jogo, pra mim, ela já não é inovadora, então nada revolucionário, acho que tá na média do que tá sendo lançado, não me impressionou, assim. Eu concordo, cara, eu concordo com muita coisa que você falou. O grande lance do Prototype é ele ser um sandbox, open world, seja o que for, com superpoderes, né, cara? O seu personagem, você pode escalar o prédio andando, né, cara? Isso. Esse é o que eles vendem como diferencial, né? Assim como o próprio Infamous, né, que saiu na mesma época também que... Exatamente, cara. Eu acho que ele tem muito a ver, exatamente. Eles são bem parecidos na proposta, não como jogo. Pelo que eu senti, lógico, só jogando mesmo o Prototype pra poder falar se isso acontece ou não, mas eu tenho um pouco de medo desses jogos, entendeu? Que prometem muitas coisas e tem muitas possibilidades. Geralmente acaba em decepção, né? Acaba em decepção, cara. Uma coisa assim, é legal ter superpoderes, mas ao mesmo tempo você bate em inimigos que são, cara, completamente idiotas, né? Mas eu acho que o mercado, ele tá precisando de ideias inovadoras. E na minha opinião, o Prototype, ele não traz isso agora, cara. Continuando então, temos um jogo que é o contrário do último. Eu tô com um hype altíssimo, que é um Insanity Twisted Shadow Planet. Edu, você já conhecia esse jogo? O que você achou dele aí? Cara, eu não conhecia e eu tive uma surpresa muito positiva quando eu vi os trailers e tal. Meu, muito show de bola, eu gostei muito do estilo do gráfico. Pra caramba, é um gráfico bem próprio, né? Difícil de ver por aí, eu achei legal que é um jogo 2D. A trilha sonora no trailer tava sensacional, até me surpreendi que era o Dimmu Borgir, que é uma banda de black metal tocando, né? Isso aí. É, me pareceu ser também um jogo meio que uma mistura de puzzle com aventura e ação. O conceito do jogo me pareceu ser bem interessante. E você, Roberto? Cara, eu concordo com o Edu, cara. O jogo me surpreendeu positivamente. Eu assisti vários trailers, na verdade. Depois que eu vi o primeiro, eu comecei a ver, assim, possivelmente eu vi todos os trailers da Game Trailer sobre esse jogo. E realmente eu fiquei impressionado, principalmente com a mecânica do jogo,
né? Deu pra ver que, assim, ele não é um joguinho de tiro, pelo contrário, ele, você tem puzzles. Ele é um jogo que, além de testar sua habilidade na hora de acertar inimigo atirando, como se fosse um shooter ou algo do tipo, ele vai testar também a sua inteligência, como você faz pra passar dos obstáculos, né? Que eu vi que ele tem bastante coisa de porta, de coisas bicho, bloqueando o caminho, de bicho, tem pedra no meio do caminho. E aí eu percebi que você, a sua nave, ela tem uma espécie de braço que você vai trocando, que você... Cara, é só isso já te dá um milhão de possibilidades. Então, eu achei assim, não só a parte artística inovadora, mas acho que a mecânica bastante inteligente, né? Pra um jogo, pelo que eu tava lendo, acho que é quase de uma empresa independente, cara, acho que tá muito acima da média. Ele é uma empresa independente. É, tá muito acima da média, cara. Eu conheço esse jogo desde que ele era só um game indie mesmo, assim, procurando patrocínio. Alguém que pudesse explicar ele, né? Ele é, como a gente falou, um independente que vai estar saindo agora na Xbox Live, inicialmente no Summer of Arcade, né? Sim. Daqui a algumas semanas. E o mais interessante dele, cara, pra mim, definitivamente é a arte. Exatamente. Que trabalha bastante com esse lance de luz e sombra, assim como o Limbo foi, né? É isso que eu ia falar, me lembrou do Limbo, cara. Eu gostei também que ele mistura elementos 2D com 3D, não sei se vocês conseguiram perceber, mas, assim, a visão é lateral, mas ele trabalha com planos em 3D, você vê objetos rotacionando, você vê... É um 2.5D, né, que o pessoal chama. Exatamente, é um 2.5D. Na verdade, a parte visual realmente ela chama atenção nesse jogo, apesar de teoricamente ser simples, né, não é um jogo que busca realismo e tal. É agradável, né? Mas ele tem um estilo diferente. E, aliás, já tem um certo tempo que tá vindo uma onda de jogos estilosos, assim. Não sei se vocês já jogaram. Braid, depois o Limbo. Braid, depois teve o Limbo. Até antes disso tem Patapon. Nossa, o Patapon é muito estiloso, tem, mas não é uma série de jogos, assim, de jogos estilosos, assim, entre aspas, sim, né? E eu acho isso muito legal, cara. E a jogabilidade dele, cara, aparentemente vai ser algo realmente, como vocês disseram, de resolver bastante puzzle, né? E exploração no melhor estilo Metroidvania. Exatamente. Que, cara, eu adoro, velho, eu adoro jogos, tipo o Shadow Complex, que veio com essa premissa também, foi um dos jogos que eu, assim, que eu mais joguei quando saiu. É verdade, não, eu joguei muito Shadow Complex. E finalizando, tem um jogo que eu admito que eu nunca tinha ouvido falar dele até estudar pra esse cutscene, que é o Cursed Crusade, um game da Atlus que será lançado pra PC, Xbox 360 e PS3. E na história a gente vai ter o Dams e o Steven, dois guerreiros amaldiçoados em plena Europa medieval, que devem salvar a sua própria alma. Roberto, quais suas impressões sobre os vídeos e o jogo? Sinceramente, me pareceu uma cópia de Assassin's Creed, não sei, eu posso estar enganado... Eu não sei, eu vi aquele trailer, ele me lembrou Assassin's Creed. Eu não sei muito a respeito do jogo, mas a princípio, como tem aquela coisa de luta de espada, acho que, na verdade, assim, talvez o tempo seja outro, pelo que eu entendi, ele é uma época medieval, mas eu acho que até bem antes de Assassin's Creed. Não, acho que deve ser o mesmo. É o mesmo? Os caras, a maldição deles é de Templários, sabe? É, então, eu achei que é muito, pra mim parece uma expansão de Assassin's Creed. O vídeo eu assisti e não consegui me passar muita coisa, assim, sabe? Eu acho que o gráfico também tá muito parecido, não tá nada revolucionário, tá ok pros padrões, né, no caso. Uhum. Eu não sei muito o que falar sobre o jogo, cara. Eu vou ser sincero, eu não tô esperando muita coisa não, cara. Certo, e você, Edu? Cara, a primeira cena que eu vi, eu falei, opa, parece ser um negócio legal, meio estilo Demon Souls, mas eu fui vendo melhor, me parece um Army of Two medieval, com estilão meio hack and slash. Não me disse muita coisa. Você lembrou bem, o Army of Two, né, porque ele tem, pelo que eu vi, ele tem um foco em co-op, né, esse jogo. Isso. Eu não sei o que esperar desse jogo. É um jogo que eu vou ler os reviews e se tiver notas altas eu vou tentar, mas se não tiver nota alta eu não vou dar muita atenção, não. Mas Edu, como você falou, cara, você lembrou você o Demon's Souls, esse jogo também é da Atlus, né, cara, que tá mergulhando praticamente nessa lance de época medieval, já é tem verdade. O Demon's Souls. O Dark Souls agora, né? Vai ter o Dark Souls agora também, e aí tem esse Cursed Crusade aí, que pelo que tá sendo divulgado, vai tentar focar bastante na parte humana dos personagens, além desse co-op, né? Eles querem mostrar com o desenvolvimento dos personagens, que eles são apenas homens comuns com tentações, dúvidas, desespero, essas coisas, assim. Entendi. Mas o que você falou, a Atlus, ela só publicou o Demon Souls. O Demon Souls quem foi faz a From que fez, cara. E a From realmente é fora de série, né? Ela é. A Atlus eu não acho tanto. É a empresa assim que tá desenvolvendo. A Atlus, qual foi o grande jogo dela? O último grande jogo dela foi que eu... Olha, deve ter sido algum pra Mega Drive, cara. Acho que foi o Trauma Center. Você também. O Trauma Center é legal, não. Trauma Center é... Eles fizeram Persona, não sei se vocês jogaram Persona. Pô, Persona, com certeza. Persona é genial, RPG? Cara. É. Ah, então eu não jogo, cara. Então, Roberto, conta pra gente um pouco sobre o Compare Games, explica pro pessoal como é que ele funciona. Cara, o Compare Games é um projeto aí que surgiu da ideia de
quatro amigos aí. E o objetivo do Compare Games, eu acho que até o próprio nome já fala um pouco, né? É auxiliar o gamer na hora de comparar preços de jogos. O nosso site, ele faz uma comparação de preços em lojas nacionais e lojas internacionais, permitindo que o cara que gosta de comprar aqui no Brasil tenha essa possibilidade, e o cara que gosta de importar seus jogos e, de repente, fugir um pouquinho desse absurdo que é pagar R$199 num jogo original, né? Ter essa opção também, de poder tá vendo onde que é o preço mais barato. E eu acho que também a iniciativa do Compare Games, ela serve meio que pra escancarar pra todo mundo qual que é a realidade hoje, né? O americano ou o europeu, ele paga R$50 num jogo, enquanto a gente tá pagando R$200 no mesmo jogo. Ele acaba criando mais ainda uma pressão em cima da nossa política aqui de impostos, né? Então ele acaba tendo até uma parte, digamos, social, eu acho. De realmente, de protesto, sabe? De tipo, de você colocar lado a lado o absurdo que é você pagar R$200 num jogo, enquanto esse mesmo jogo lá fora custa 50, 60, no máximo R$80, entendeu? Cara, eu aprovo muito a iniciativa de vocês. Eu sempre imaginei um site que fizesse esse tipo de coisa, principalmente que focasse em preços nos sites lá de fora. Pois é. Eu dou parabéns pela iniciativa de vocês mesmo, assim. Eu espero muito que o site seja um sucesso. O Fênix Down tá aí pra ajudar vocês aí na divulgação desse trabalho. Pô, cara, valeu mesmo pelo apoio. A gente precisa do apoio de todo mundo, a gente quer realmente que todo mundo participe disso, né? Eu acho que é um site que veio com uma proposta diferente. Porque assim, o Compare Games, na verdade, ele não é só preço também. Ele tem a parte informativa que você pode encontrar lá. Então você tem informações, notícias dos jogos, você tem informação de multiplayer, quantas pessoas podem jogar esse jogo, você tem informação de notas da crítica. Ele é uma ferramenta, eu diria que quase que completa de consulta sobre o jogo que você está interessado, entendeu? Então você pode saber tudo. Você pode saber o preço, você pode saber multiplayer, se ele funciona no teu videogame ou não. Então ele é um site que veio com uma proposta, ele partiu de uma necessidade do mercado, eu acho. Eu via muita gente falando sobre importação de jogo, procurava informações sobre os jogos em diversos sites diferentes, então a gente pegou e criou um site que agrega tudo isso, né? Ele agrega diversas informações que todo mundo procurava em diversos sites, numa única ferramenta. Cara, parabéns e obrigado. Valeu, obrigado. Cara. Obrigado a vocês aí também pela oportunidade de estar falando sobre o site. A gente precisava de um site desse. Valeu. E Edu, fala um pouco também sobre o seu canal. Eu sei que é uma referência aí em termos de gameplay comentados aí no YouTube, né, cara? Fala um pouco pra gente. Que referência o quê, meu? Que é isso? Eu tenho um canal, pra quem não conhece, no YouTube, é BRKS Edu. E foi um canal que eu comecei sem pretensão alguma. Eu percebi que eu tava jogando direitinho já os jogos do Call of Duty, que eu sempre gostei muito. Eu gostava de assistir os gringos comentando e falei, bom, por que não tentar, né? Eu comecei completamente despretensioso e agora o meu canal tá chegando aos 7 mil inscritos, o que me surpreende muito. Quando eu comecei, eu não imaginei como que seria o andamento do canal. Ao longo do tempo de vida do canal, acabei conhecendo aí o Roberto. Ele me trouxe a proposta do Compare Games, inclusive a gente virou parceiro. Exatamente. E não sei, a gente se ajuda aí. Eu gosto muito de fazer os vídeos. Recentemente eu me tornei parceiro aí do YouTube. Foi um marco pro meu canal, me deixou bem feliz. Uma conquista, né? Basicamente, eu queria convidar o pessoal do Phoenix Down a entrar lá no canal, ver os gameplays, dizer o que acha, dar sugestões, e eu quero sempre melhorar aí meu canal. Meu objetivo maior sempre foi ter uma boa qualidade de comentário e boa qualidade de imagem. E eu tô buscando isso também através do pessoal, do feedback. Então, estão todos convidados. Com certeza. Cara, feedback é essencial, velho. É essencial, cara. Se a galera não comentasse aqui no site, acho que o site já tinha morrido há muito tempo também. Até mesmo porque a gente faz isso, não é só pra gente, né, cara? É, exatamente. A gente faz isso, cara, pras pessoas, né, meu? Que nem o site do Compare Games é um site que, ele não é só pra mim. Se você for na nossa comunidade no Facebook, ou a gente recebeu um pedido de um cara, pô, eu queria comparar preço de console. Cara, a gente trabalhou no final de semana inteiro, e se você entrar lá hoje, segunda-feira, você vai ter a comparação de console lá hoje. Que maneiro. Então a gente, cara, tá pegando muito feedback da galera, então o nosso site, eu tenho certeza que o trabalho do Edu e o de vocês aí da Fênix também, pô, é totalmente pensado no público. Né, meu? Não tem como ser diferente. Obviamente eu faço os vídeos porque eu gosto, mas o fato de ter uma visibilidade grande como eu tenho hoje em dia, felizmente, dá um ânimo a mais. O pessoal, inclusive, às vezes me pede, pô, Edu, faz um vídeo com dicas pra iniciantes, ou, não, manda mais dicas de gameplay, e eu procuro seguir o que eles dizem. Claro que o pessoal pede muita coisa, não dá pra atender a todos, mas na medida do possível, de acordo com a minha disponibilidade, eu vou tentando aí agradar a maioria. Mas então é isso, galera, ficamos por aqui essa semana. Comentem aí no post desse vídeo as opiniões de vocês sobre os games que discutimos aqui. Deem joinha se curtiram, se inscrevam no canal, entrem no Compare Games, www.comparegames.com.br, e se preparem que sábado agora teremos uma novidade no site. Até amanhã com mais um Game Divan sobre Enslaved.